no dia 26 de maio, a partir das 14 horas. Ainda te surpreende, dando mais amor. Com 16 anos eu tava comendo terra. Cubra-me do meu coração calor. Eu adoro o timbre da voz dele, adoro a garra que ele tem. Tu és muito mais do que eu possa expressar. Só tu és santo. O teu timbre, ele é um timbre, ele é fora dos padrões. Não haverá. Que voz é essa? Morrer, morrer, morrer pra viver. Quero ver você na final, viu? Você acompanhará a segunda semifinal do Festival Som da Glória. Apresentado por Cláudio Fernando. No domingo que vem, a grande final. Outros 4 participantes passarão para a final em busca do prêmio de R$10 mil. E essa decisão está na mão dos jurados. Não perca! O alerta tá ligado aqui nosso, entendeu? Som da Glória. Grandes talentos é na ISTV.